Olá, amados, a paz de Jesus, aqui é o irmão Renato, retornando ao canal Hora Teológica, tudo bem com vocês? Trazendo mais uma dica de leitura, uma obra de um acadêmico bastante respeitado. É claro que não é por ser teólogo, dependendo da doutrina, dependendo da visão teológica dele, bastante diferente da nossa, que a gente não vai, né, pesquisar, até porque não somos obrigados a concordar com tudo que um teólogo vai nos passar, mas com pesquisa. Vou trazer aqui uma obra de referência e um autor de referência para vocês, olha, muito falado e muito respeitado na área acadêmica. Antes da gente começar, dá aquele like, aquela curtida no canal. Você que não se inscreve no nosso canal, nos ajuda divulgando nosso trabalho nas redes sociais, nos grupos, no Instagram, no Facebook, no WhatsApp, ok? Sempre também prestando atenção o que vamos colocando também, publicando lá no Instagram, Hora Underline Teológica. Estamos fazendo algumas enquetes e você está sempre de olho antenado lá, o que vai cair de novidade lá no canal, ou o que vai vir para o canal, perdão, e na aba da comunidade. Estamos fazendo enquete e você vai estar escolhendo as obras que vamos fazer review aqui no canal, ok? Aciona o sininho das notificações, nunca esquecendo de olhar se a opção toda está sempre ativada. Vamos lá? A obra que eu vou apresentar para vocês é do Geza Vermes, que é um autor húngaro, tá? As Várias Faces de Jesus. Olha que obra fantástica. Quem quer aprofundar a pesquisa da Bíblia hebraica, do Jesus histórico, essas obras aqui da editora Record, tá? Isso aqui que é um outro volume, eu já apresentei aqui na atividade que fala sobre nascimentos milagrosos e tudo mais. Tem Paixão e Ressurreição. Fora também tem um autêntico Evangelho de Jesus, tudo do autor também. Tem obras também da Edições Loyola, também escritas por ele, publicadas pela Edições Loyola. Uma obra aqui extensa. Vou mostrar para vocês aqui alguns pontos que esse autor vai apresentar. São 327 páginas. Tá? Ele vai começar aqui com o prólogo de Cristo a Jesus. João, o estranho entre os evangelistas. 2. O Jesus de João, figura de Messias e estrangeiro do paraíso. 3. Paulo, o estranho entre os apóstolos. 4. O Cristo de Paulo, filho de Deus e redentor universal da humanidade. 5. Jesus dos Atos dos Apóstolos, profeta, Senhor e Cristo. 6. O Jesus dos Evangelhos Sinópticos, curandeiro e mestre carismático e entusiasta escatológico. 7. Sobre os Evangelhos, o verdadeiro Jesus. 8. O verdadeiro Jesus no alvorecer do terceiro milênio. Ele vai apresentar aqui os pontos de vista de cada livro do Novo Testamento, que Paulo vê sobre Jesus, o que João fala sobre Jesus, o que os sinópticos falam, que as cartas gerais, principalmente ali sinópticos e as epístolas paulinas. Quem foi Geza Vermes? Nasceu na Hungria em 1924, formou-se nas universidades de Louvain e Budapeste, professor emérito da Universidade de Oxford, onde leciona estudos judaicos, considerado um dos maiores especialistas acadêmicos sobre manuscritos do Mar Morto. É pouca coisa não. E história do cristianismo. Tá? Membro da British Academy da Europeia, Academy of Arts, Academia de Artes, Ciências e Humanidades, publicou o autêntico Evangelho de Jesus e o completo Os Manuscritos do Mar Morto, em inglês. Vamos aqui mostrar o que ele vai apresentar na sua obra. Na página 35, ele vai falar sobre o Evangelho de João. Olha isso. No quarto evangelho, os sermões de Jesus são inteiramente autocentrados, giram em torno de sua pessoa, do seu ensinamento e de sua relação pessoal com Deus e com seus seguidores. O estilo impõe uma elocução senhorial elíptica que resulta frequentemente na incompreensão de todos. Suas palavras encontram a mesma reação de incompreensão ao se dirigirem a indivíduos previamente desconhecidos, como o líder judeu Nicodemos, no capítulo 3, ou a mulher samaritana no poço de Jacó, em Sicar, capítulo 4, ou uma multidão judaica hostil junto ao mar da Galileia, insultada por seu ensinamento sobre o pão da vida, capítulo 6, os grupos densos e todos os seus próprios seguidores que acham sua palavra dura e impossível de entender, capítulo 6, 60. Mesmo o círculo íntimo dos 12 apóstolos era frequentemente incapaz de captar o significado de suas palavras. Vai dizendo aqui que João, ele difere muito dos três primeiros sinópticos, Marcos, Mateus e Lucas, pelo fato de João colocar o Evangelho de Jesus autocentrado,
Enquanto os outros três falam da pessoa, da humanidade de Jesus, da sua infância, né, do Jesus mais uma pessoa pública, mais social, ele diviniza o Jesus aqui no Evangelho de João, diferenciando e muito dos outros evangelhos. Por isso que alguns nem acreditam que o Evangelho de João seja um evangelho autêntico, que João tem escrito, até porque difere demais do evangelho sinóptico, não é tão semelhante. Aborda coisas ali que os outros autores sinópticos, os outros evangelistas não abordam. Entendeu? Então ele fala algumas coisas bastante diferentes. Aí você tem aqui na visão de Paulo também. Capítulo 55. Página 55. Já falar sobre Paulo também, como Paulo via a questão de Jesus. Aqui que Paulo vai estar falando aqui, ó. As orações. Aqui, ó. A questão da visão de Paulo sobre a tipologia, né, que ele faz de Cristo com Isaac. Um segundo fator principal subjacente da compreensão de Paulo da cruz como sacrifício redentor é a narrativa da imolação pretendida, mas não realizada em Isaac por seu pai Abraão. A cruel história é preservada no capítulo 22 de Gênesis, mas o que é mais importante é a sua reinterpretação no período intertestamental e posteriormente na era dos rabinos, então conhecida como Akedar de Isaac. A Bíblia narra a história da fé heróica e cega de Abraão, que sem hesitação obedece ao inexplicável e desconcertante comando divino sacrificar seu único filho, que nasceu milagrosamente quando ele, na centenária de sua esposa Sara, tinha 90 anos de idade. O pai e o jovem filho partiram de uma jornada dos três ao Monte Moriá. Aqui, ó, a diferença fundamental entre o registro bíblico, o relato reformulado pelos mestres judeus a partir do século II a.C., no livro dos Jubileus, nos manuscritos do Mar Morto, em Josefo, na literatura pseudo-filo e rabínica, diz respeito ao papel de Isaac no drama. Em vez de ter um garoto inconsciente que estava do que estava acontecendo, Isaac é retratado como adulto, com 25 anos de idade, em Josefo, e 37, segundo os rabinos, que foi informado pelo pai da ordem de Deus. Isaac consentiu com alegria e correu jubiloso para o altar, pediu a Abraão para amarrar suas mãos e pés e estendeu o pescoço para a faca ao matador. Assim, o sacrifício de Abraão devia oferecer. Tornou-se também a fortiori, a auto-imolação inacabada de Isaac. Enquanto Paulo, que ele vai fazer aquela prefiguração, né, do Cristo como Isaac, como Deus querendo imolar, como Abraão, o monte, representando ali o Calvário, né? Monte Moriá, até mesmo alguns relacionam, né, o jumento carregando aquela carga, ajudando a carregar o madeiro ali de Isaac, não sendo o próprio Simão Cireneu. Os rabinos já têm uma visão diferente, como se Isaac não tivesse inconsciente, ele sabia, estava participativo com o pai. Parece que tem uma visão muito mais centrada na obra, porque Deus, ele não faz uma obra separada do Espírito e nem separada do Filho. Quando organizar e projetar a obra de salvação, da expiação, os três, em comum acordo, né, concordaram. Não é que um projetou e o outro foi fazer, porque, né, porque na eternidade a mente era de Deus era praticamente unânime. Por mais que seja a mesma essência, então quando um projeta, os três projetam, os três concordam. Então, quando um vai fazer a obra, os três, em concordância, fazem a obra juntos. Embora quem tomou a forma humana foi o Cristo e foi lá ser imolado. Então, o Cristo tinha ciência de que iria para a cruz. Então, os rabinos aliam essa visão do Messias, né, já no século II já, que estava acordado com o Pai do que deveria ser feito, nessa visão também de Isaac. Que interessante. Isso vai estar também transparecido nos manuscritos do Mar Morto. Então, quem tem essa obra sabe que pode fazer algum paralelo com a Bíblia, alguns escritos até diferenciados que não temos muito acesso,
mas você tem a literatura rabínica falando muito sobre isso, e Paulo também tem um pouco dessa cultura. Temos, assim, uma obra fantástica. É bom que quem vai ler essa obra tenha também os manuscritos do Mar Morto, de Guisa Vermes também, que vai completar e falar muito, dialogar demais com essa obra dele aqui, ok? Fica a dica aqui. Muito obrigado por ter ficado com a gente até agora. Deus abençoe e até o próximo vídeo.